Aí no meu caso, é eu coloquei cento e quinze pontinhos pra frente e cento e dezesseis pontinhos para as costas. Tá, então vocês vão contar aí no de vocês, como eu já falei, dividir por dois, ok? Aí vocês vão colocar ó, o marcador de vocês, tá vendo? Olha, o meu marcador aqui tá bem na emenda, tá vendo? Onde a gente vem emendando aí, eu contei aqui, ó, 115 pontinhos, ok? Aí coloquei o meu marcador, tá vendo? E aí eu contei 116 pontinhos aqui para outro lado, tá? Se der número par, então vai dar vai ser mais fácil. Vocês não vão precisar jogar um pontinho a mais para um lado, que é igual no meu caso. No meu caso ficou 115 de um lado e 116 do outro, tá? é se der número par, vai ser mais fácil para vocês aí, que vai dar a mesma quantidade de frente e costas, OK? A gente fez isso para dividir aqui as nossas cavas pra gente começar a trabalhar as nossas cavas. Aqui, gente, a partir de agora a gente vai trabalhar dois lados, tá? A gente vai trabalhar frente e costas. Então, como os dois lados são iguais, não tem a necessidade de eu estar fazendo os dois lados com vocês, OK? Vou fazer um lado e aí depois eu faço o outro lado junto com vocês. Prontinho, gente. Olha só como que ficou a parte da frente ou parte das costas. Como são iguais, não tem diferença, né? Tanto faz um lado quanto o outro. Então fica desse jeito. Tá? Agora a gente vai fazer lá a parte, ao, o outro lado juntos, porque como eu falei, são iguais, não tinha necessidade de eu fazer junto os dois lados. Olha, deixa eu só medir aqui para vocês verem ó quanto que ficou medindo de uma cava na outra, ó. De uma cava na outra, a minha medida aqui ficou 32 centímetros, mais ou menos, tá? Que é essa medida aqui, ó. Essa medida aqui, ó. De uma cava do braço na outra, ok? A minha ficou 32 centímetros. Lembrando que cada um tem que fazer na sua medida. Deixa eu mostrar aqui o comprimento para vocês. Olha, o comprimento, medindo daqui, ó, da alcinha. Que é a parte do ombro, tá? Até a parte de baixo. O meu aqui tá dando mais ou menos 34 centímetros, porque ainda tem o acabamento, tá? Esse comprimento aí também, quem decide é vocês, ok? Aqui, pessoal, vocês vão pegar na lateral de vocês, tá? A lateral é onde, Carita? É onde a gente marcou, tá? Com os marcadores. Olha. Tá vendo? Bem aqui é o pontinho que eu marquei, OK? Então eu vou pegar no pontinho antes do marcador, tá vendo? Meu marcador tá aqui, no pontinho antes do marcador, OK? Vou amarrar a minha linha aqui. Vou dar só um nozinho e depois eu arremato, como vocês sabem. Olha, vou puxar aqui e vou dar um nozinho. Aqui a gente vai seguir a sequência, tá? Então aqui, se, se aqui nessa parte aqui embaixo a gente parou Na, nas carreiras de pontos baixos, certo? A gente vai continuar aqui com a carreira de ponto alto triplo, tá? É a mesma sequência, a mesma repetição. Então vamos lá, deixa eu só tirar aqui para vocês verem melhor. Olha, vamos subir aqui com cinco correntinhas, ó. Uma, duas, duas, três. Quatro, cinco, cinco correntinhas, três voltinhas da agulha, tá? E aqui, a gente vai fazer três pontos altos triplos, fechados juntos, tá? Contando com essas cinco correntinhas que a gente iniciou. Então, no, pro, no próximo pontinho, ó, vamos puxar do, duas perninhas, duas perninhas e duas perninhas. E aí, a gente não vai fechar, ok? Vamos dar três voltinhas na agulha novamente. No próximo pontinho, vamos fazer o mesmo processo, ó. Vamos puxar duas perninhas, duas perninhas e duas perninhas, certo? Agora a gente vai puxar, ó, fechando as três pontinhas aqui que ficaram. Então, dessa forma, a gente fez três pontos altos triplos fechados juntos, ok? Agora aqui a gente continua na sequência normal, ó três voltinhas na agulha e vamos fazer o nosso ponto alto triplo, ó. Puxo duas, puxo duas, puxo duas e puxo duas. Três voltinhas na agulha, no próximo pontinho, puxo duas, puxo duas, puxo duas, puxo duas e puxo duas. Três voltinhas na agulha, no próximo pontinho, puxo duas, puxo duas, puxo duas e puxo duas. Então então vocês vão continuar fazendo pontos altos triplos, tá? Até aqui, ó. Quando chegar aqui do outro lado, quando tiver faltando três pontinhos antes do marcador, tá? Quando tiver faltando três pontinhos, aí eu volto com vocês porque aí a gente tem que fazer os três pontos altos triplos para fazer do mesmo jeitinho que a gente iniciou, ok? Então façam essa repetição até faltar três pontinhos para finalizar aqui a carreira. Prontinho, gente. Olha, eu trouxe até aqui do outro lado, tá vendo? Tá faltando três pontinhos, olha, um, dois, três, e o pontinho do marcador, que esse a gente não vai trabalhar, ok? Então, vamos lá, ó. vamos fazer os três pontos altos triplos, fechados juntos, ó. Dei três voltinhas na agulha, certo? E aí, ó, vamos fazer o primeiro, ó. Puxo duas perninhas, duas perninhas, duas perninhas, não fecho. Dou três voltinhas na agulha novamente. No próximo pontinho, vamos fazer o mesmo processo: ó, puxo duas, puxo duas, puxo duas, não fechamos. Novamente, três voltinhas na agulha, e olha, puxa duas perninhas, duas perninhas e duas perninhas. E agora a gente puxa, ó, fechando. OK? Dessa forma fizemos os três pontos altos triplos fechados juntos, certo? Agora vamos para a próxima carreira. Vamos virar o nosso trabalho. OK? Porque aqui a gente vai trabalhar em carreira de ida e volta. E olha, vou aqui, ó, pro primeiro ponto alto triplo, tá vendo? Nesse daqui eu não vou trabalhar, nesses três pontos altos triplos fechados juntos, certo? Então eu já vou pro próximo, ó. Vou fazer aqui um ponto baixíssimo, tá certo? Subo com uma correntinha aí no mesmo lugar. Vou fazer um ponto baixo no próximo pontinho. Um ponto baixo. No próximo pontinho, um ponto baixo. No próximo pontinho, um ponto baixo. No próximo pontinho, um ponto baixo. Olha, vai ficar dessa forma, tá? Então, é essa repetição: vai ser toda de pontos baixos até chegar aqui, ó, do outro lado, tá? Vocês vão finalizar nesse penúltimo pontinho. Não vai trabalhar nesses três pontos altos fechados. Três pontos altos triplos fechados juntos, tá? A gente não vai trabalhar nele, a gente vai trabalhar no último pontinho alto triplo, ok? Então, quando eu estiver chegando aqui no final, eu volto com vocês. Finalizei aqui a carreira, gente, porque eu acho que não tem a necessidade de eu finalizar com vocês, porque, olha só, é ponto baixo normal, tá vendo? A gente para aqui, ó, no último ponto alto triplo, ok? Nos três pontos altos triplos. Triplos fechados juntos, a gente não trabalha, certo? Agora vamos para a próxima carreira. Vamos virar o nosso trabalho. Virei aqui, e aqui ó, a gente vai fazer um ponto baixíssimo no próximo pontinho. Então, nesse primeiro pontinho aqui, a gente não vai trabalhar, tá? Então, no próximo pontinho, a gente vai fazer um ponto baixíssimo, ok? Subimos com uma correntinha no mesmo lugar, um ponto baixo. No próximo pontinho, um ponto baixo, no próximo pontinho, um ponto baixo, no próximo pontinho, um ponto baixo. Então essa é a repetição da carreira, tá? Finalizei aqui a carreira, olha. Trabalhei até o penúltimo pontinho, tá vendo? Não trabalhei nesse último pontinho, OK? Aí vamos virar o nosso trabalho e vamos fazer a outra carreira. Nessa outra carreira, a gente vai fazer a mesma coisa. A gente não vai trabalhar nesse primeiro pontinho. No próximo, vamos fazer um ponto baixíssimo, subir com uma correntinha e no mesmo lugar, um ponto baixo. No próximo pontinho, um ponto baixo. No próximo pontinho. Um ponto baixo no próximo pontinho, um ponto baixo no próximo pontinho, um ponto baixo. Essa é a repetição da carreira. Façam esse processo na carreira toda. Finalizei aqui ó. Finalizei no penúltimo pontinho, tá? Do mesmo jeito que a gente iniciou. Olha, não trabalhei nesse último pontinho, ok. Então, aqui a gente já fez a repetição dos três, das três carreiras, tá? De pontos baixos, ó. Uma, duas, três. Então, agora a gente vai fazer a carreira de pontos altos triplos, ok? Então, vamos para nossa próxima carreira. Vamos virar o nosso trabalho. Olha, e não vamos trabalhar nesse primeiro pontinho aqui, tá? A gente já vai pular para o próximo, do mesmo jeito que a gente tem feito, tá? Vamos levar aqui com um ponto baixíssimo, ok. Agora vamos subir com uma, duas, três, quatro, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Agora a gente vai fazer os três pontos altos, triplos, fechados juntos, contando com essas cinco correntinhas. Então, vamos dar três voltinhas na agulha. No próximo pontinho, ó, vamos puxar duas perninhas, duas perninhas e duas perninhas. Não fechamos. Novamente, ó, três voltinhas na agulha. No próximo pontinho, puxamos duas perninhas, duas perninhas e duas perninhas. Vai ficar dessa forma. Agora a gente fecha, ó. Certo? Então, aqui fizemos os três pontos altos triplos fechados juntos três voltinhas na agulha, no próximo pontinho vamos fazer o nosso ponto alto triplo. Três voltinhas na agulha, no próximo pontinho vamos fazer novamente o nosso pontinho. Olha. Novamente três voltinhas na agulha, ó. Sempre puxa duas perninhas, duas perninhas, duas perninhas e duas perninhas. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Quando eu estiver finalizando, eu volto com vocês. Eu finalizo os três pontinhos altos, triplos, fechados juntos com vocês, ok? Finalizando aqui, ó, a carreira. Tá faltando aqui, ó, um, dois, três, quatro pontinhos para trabalhar, tá? Esse último aqui a gente não trabalha. Então aqui a gente vai fazer os três pontos altos, triplos, fechados juntos, ok? Dei três voltinhas na agulha. E aqui, ó. Vou fazer o primeiro, ó. Puxo duas, puxo duas, puxo duas. Não fecho três voltinhas na agulha. No próximo pontinho, puxo duas, puxo duas e puxo duas. Três voltinhas na agulha. No próximo pontinho, ó. Puxo duas, puxo duas e puxo duas. E agora eu fecho. Ó, tá vendo? Fiz os três pontos altos triplos fechados e juntos. E esse último pontinho aqui a gente não trabalha, certo? Então, pessoal, é essa repetição dessa parte. Deixa eu só distanciar a câmera para vocês verem melhor.